Beleza, beleza, galera? Eu sou o Alessandro do canal Alessandro Dicas e hoje para vocês eu trago mais um vídeo para o canal. Cada E vez com mais isso, quero que vocês apresentei inscrevam-se, pela vida compartilhem e impressionante. deixem seu like e vamos curtir mais um vídeo aqui para o canal. Vamos que vamos. Terminar o capitão. Cena tá pesada, vamos nessa aqui, ó. Temos que ir nessa aqui, mas com bastante cuidado. Deixa eu ver onde é que é. Vamos ver como é que tá ali. Caminho. Por aqui, algo por aqui. O negócio é o caminho, né? Tudo era um soldado. Vamos ir bem escondido. Porque toda hora um soldado. Complicado. Rabia! Bayek! Faz bem pro coração te ver. Você ajudou a Senna a se recuperar? Nunca achei que veria ela de novo. Ela é uma dama bem forte. Como você? Bayek. Repzefa me disse que você está curando os aldeões como pode. Eu ficaria muito contente em poder ajudar. Que gentileza sua. Que seu Ka seja abençoado. Ajuda é sempre bem-vinda. Os soldados são brutos. Quase todos os aldeões têm cortes, batidas e ossos quebrados. Para ajudar eles, eu montei uma Per-Ankh, improvisada nas velhas ruínas do templo. Amigos me traziam remédios de Yamu, mas agora os soldados detêm todos na entrada do vilarejo e roubam toda a carga. Então, resolvemos tentar trazer os remédios de barco. E os soldados impediram isso também? Eles afundaram a última remessa. Os jarros medicinais estão espalhados no fundo do lago. Vou matar ele para você. Obrigada, Bayek. Leve-os para o velho templo. Preciso ir lá agora. Pronto. Os remédios podem a estar por cura. todo o lago. Então vamos. A Senna pode me ajudar. Mas para que lado é Bayek? É para que lado, Bayek? Por aqui, eu quero ver se a cena gráfico tá incrível, galera. Porque depois que renderiza o vídeo, perde muita coisa, eu acho. Mas o gráfico desse jogo está Se incrível. olhar. Onde é que vamos? Quantos jarros de uma frase? Que gráfico é esse, gente? Que gráfico é esse? Ah, Bayek, que arma! O que aconteceu? Pronto. Por que os pacientes não estão no templo? Os soldados nos expulsaram.
Mesmo eu pagando Nomarca para soldados me deixar usar miseráveis. O templo, de tempos em tempos, os soldados vêm levar nossos estoques de remédio e comida. Sempre os mesmos soldados. Eles chamam de tributo para o exército real do faraó. Mal temos o necessário para cuidar das pobres almas que precisam da nossa ajuda. Malditos. Não se preocupe, Rabia. Não vou deixar eles aparecerem mais. Cuidado, Bayek. Vamos que vamos para o próximo. Vamos dar cena. Tem muitos soldados não, tem até poucos. Até poucos soldados. Nem vale a pena entrar nesse lugar. Bem, não sei se já... Ei, o quê? O quê? Acabou! Morrer vocês fazendo mal pro povo, seus miseráveis. Morram, gaiato. Chegar assim. Não vou deixar nenhum deles vivos. Vamos lá. É você. Gaiato. Pronto. Bayek! O templo é seu agora. Os soldados não vão incomodar de novo. Todos os meus pacientes agradecem. Ah, quase ia esquecendo de te dar os remédios do barco que afundou. Com toda essa agitação, até eu me esqueci deles. O oásis de Siwa tem sorte de ter você, Rabia. Siwa. Me prometa que você não vai ser... Bora, tá bom. Vamos agora à próxima missão. Carregar minhas forças, venha. O quê? Não vai escapar! Ei, o quê? Cansou o quê? Vem a você. Você.
Tome. Mais forte por aqui mesmo, é por aqui, o negócio é por aqui. Trabalho, mas é por aqui. Vamos que vamos. Estamos aqui no lugar certo, mas é por aqui. Acho que temos que descer, né? Acho que é isso. Acho que vamos ter que descer. É, vamos ter que descer. O problema aqui agora é descer. Pensar duas vezes antes de voltar aqui. Pois é. Missão concluída. Subiu de nível, nível 5. Meu nível subiu. Precisou descer ainda? Acho que eu tenho que ir lá embaixo, né? Vamos aqui embaixo pra... Vamos explorar aqui. Tá ganhando mais respeito. Aqui não. Isso aí, vamos subir. Bayek, a fonte expulsou eles. Isso. Graças aos deuses, os fazendeiros precisam da água. Estou muito grato, Bayek. Obrigado. Como ter o nosso Medjay de volta. É, fico claro. Feliz em ajudar. Que Amon te acompanhe, Senne. Amém. Isso aí. Então é isso, galera. Para esse vídeo não ficar muito extenso, vou parar por aqui. Até o próximo capítulo, que nos acompanhe aí em todos os capítulos até zerar esse jogo. Fui!